Outro caso, professor indígena denuncia esquema de compra de votos. Não é aquela indígena, não, esse aqui é um professor da comunidade indígena que denuncia. Então, isso realmente está causando uma indignidade na população, e nós perdemos o segundo turno, senador Paim, por menos de 1%. E o governador ficou raivoso porque disse que o dinheiro que ele gastou... Pois não, pode fazer o registro. Senador, me permita, eu queria cumprimentar os membros do Centro de Apoio e Integração de Surdos, Ludovico Pavone, que estão visitando o Congresso Nacional de Patos de Minas Gerais. Uma alegria enorme recebê-los. Eu sou o autor do Estatuto da Pessoa com Deficiência e é com alegria que a gente vê o trabalho de vocês aqui, que é um orgulho para todos nós que atuamos nessa área e, com certeza, todos os senadores e senadoras. Como eu entendo um pouquinho, eu vou bater palmas para vocês. Por favor, senador, com a palavra. Então, continuando, senador Paim, diante de todos esses fatos, que aqui ainda fiz resumidamente, nós estamos realmente com os nossos advogados. Já entramos com algumas ações, mas vamos entrar com outras ações para poder realmente acabar com essa imoralidade que foi essa vitória de Pirro que esse governador conseguiu. Porque realmente foi uma vitória roubada. Foi um assalto à mão armada que se praticou no meu estado e nós não podemos aceitar isso. De jeito nenhum, nós vamos ficar de braços cruzados, todo fazendo essa denúncia aqui, formalizando, mas vamos tomar as medidas judiciais, bem como vou encaminhar também ao Procurador-Geral da República, ao Tribunal de Contas da União, as ações administrativas do governador. Porque as questões eleitorais nós vamos agir no foro próprio. Eu vou ocupar a tribuna durante alguns dias ainda dessa semana para relatar com detalhes todos esses absurdos cometidos pelo atual governador, o senhor José Júnior, que, na verdade, não tem o preparo nem a moral suficiente para governar o meu estado. Muito obrigado.